Oi, meus queridos, tudo certinho com vocês? Eu espero que sim. Tô super empolgada porque as minhas lentes da China chegaram. Tá abertinho porque eu tive que abrir para poder conferir se elas chegaram direitinho. Eu comprei quatro pares de lentes coloridas. Veio dessa marca aqui, ó, Soft Contact Lenses. Já vieram com estojinho. Eu paguei super barato. Esse kit aqui, ó, de colocar e tirar lente, eu comprei separado, gente. Não veio junto, não. Isso aqui foi outra compra que eu comprei na mesma loja que eu comprei as lentes. E veio nessa embalagem aqui, ó, que é toda protegida. Essas foram as cores escolhidas. Eu peguei essa branca aqui para poder fazer cosplay da Hinata. E quando eu quiser fazer cosplay de algum personagem de terror e tal, maquiagem para Halloween, eu acho que super combina. Peguei essa aqui azul, porque tem um monte de personagens de olho azul e também para fazer maquiagem diferente, com o olho mais claro. Eu acho que super destaca a maquiagem, então acho que compensava ter uma azul também. Comprei essa verde aqui para poder fazer cosplay da Hinata. E também dá para fazer o da Estelar, por causa do tom do verde. E essa rosa aqui que eu comprei por dois motivos: para fazer cosplay da Nesco e também porque eu acho lente rosa super fofinha, eu acho que vai ficar super lindo. Agora eu vou testar essa lente azul dessa marca Soft Contact Lenses, que eu comprei da China. O nome dessa cor é Cyan. É um azul com uma bordinha preta, ó. Ele tem tipo um degradê de azul com uma bordinha preta. Esse negocinho aqui eu comprei para poder me ajudar a colocar e tirar a lente. E esse aqui é um negócio para limpar a lente e tal, que eu comprei um kit separado. Gente, o líquido que vem dentro aqui da lente não é para ser reutilizado, tá? É para tirar a lente daqui e jogar esse líquido fora. Se possível, limpar ela com a solução de limpeza para aí sim colocar no olho. E depois de tirar no olho, tem que limpar ela de novo e colocar ela dentro disso aqui, desse estojinho, com a solução, uma outra solução aqui, tá? Que é a mesma, sendo que limpinha. Não pode reutilizar essa água não, porque dá problema. Não é tão fácil quanto eu achei que era colocar, gente. Eu sofri bastante para colocar essa primeira. E esse aqui foi o resultado. Olha a comparação da cor do meu olho para a cor da lente. Esse é um azul bem claro. Consegui terminar de colocar e esse foi o resultado, gente. Ela ficou assim. Ela é um azul bem aceso, ó, bem boneca. Eu sei que tem gente que gosta de cores mais naturais, mas eu queria lente com cara de lente mesmo, porque é para usar para fantasia e cosplay. Eu não comprei para tipo para uso diário nem nada, então eu achei que essa daqui já dá, porque eu quero fazer. Ela tem um azul bem bonito. Apesar que anos atrás, quando eu usava a lente mesmo, porque eu queria usar, eu usava um azul lavanda que ficava bem natural pro meu tom de pele e tal. Que ele não era um azul tão aceso. Então ele passava meio que batido, sabe? Esse aqui tá na cara que é lente. Ele tem a pupila bem grande e tem essa volta bem pretinha. Mas eu achei que ficou lindo. E aí, vocês gostaram do resultado? O teste de lente de hoje vai ser com essa lente aqui da marca Bio Essence Soft Contact Lens. Eu comprei essa lente da China. Essa daqui é cor green. Ó. Essa lente é um verde degradê. Eu tô super ansiosa pra saber como vai ficar no olho, gente. Ela parece muito linda. Acabou que eu comprei essa lente verde pra um cosplay muito específico. E eu amei, gente. Olha isso. Olha como é que esse verde é super aceso. Vai dar pra usar perfeitamente como olho da Malévola no cosplay da Malévola que eu tô montando. Gente, ficou muito lindo. Eu gostei do azul, mas esse verde me surpreendeu. Eu achei que seria a lente que eu ia menos gostar. E até agora foi a minha preferida. E aí, o que vocês acharam? Agora eu vou testar essa lente aqui. Ela é branca, olha. Ela é tipo telada e ela tem a volta preta. O nome dela é White Mansion Mesh. Falam que é bem difícil enxergar com essa lente, que a visão fica embaçada, que as cores ficam meio esbranquiçadas e tal. Eu vou ver agora como é que vai ficar minha visão com ela. Até porque eu uso óculos, né? Então eu tenho que ver isso também. Esse é o resultado, gente. É muito ruim de enxergar com ela real. Eu tô vendo tudo embaçado. Parece que tem tipo assim, uma nuvem branca assim nas coisas, sabe? Mas eu achei que o resultado dela ficou muito bom, tanto pra fazer cosplay quanto pra fazer maquiagem de terror pro Halloween e tal. Eu gostei do resultado. E vocês, usariam? Deixa aí nos comentários. Se vocês quiserem, eu deixo o link da onde eu comprei pra vocês comprarem também. A marca da lente é Bioessence. O modelo é Soft Contact. E a cor referência dela, gente, é a pink. Ó, ela é rosa e tem a voltinha preta. Olhando assim, já aberto, a cor é muito mais viva. Agora eu vou ver como é que vai ficar no olho.
Gente, eu amei o resultado. Ela fica muito linda, olha só, que fofa. E ela é super confortável. Eu tava com medo de ela não ficar com a cor certinha, pelo fato do meu olho ser muito escuro. Mas ficou perfeita, olha isso. Super aprovada. E não irrita o olho, ó. Só incomodou um pouco na hora de colocar. Mas fora isso, eu tô conseguindo enxergar super bem com ela e não tá incomodando o olho. Então, podem comprar. Tirei ela do olho, higienizei com isso aqui, ó. Que é uma solução estéreo pra poder limpar a lente, ó. Ela limpa, desinfeta, lava e conserva. E aí sim, ela já limpa, eu coloquei ela aqui no estojinho com mais desse líquido dentro. Gente, tô dando essa dica aqui porque é muito importante, porque o olho é um órgão e tem gente que fica cego exatamente por não tomar cuidado com a lente. Então fica aí a dica. Outra coisa também é pra você que tem unha grande ou tem agonia, comprar esse kitzinho aqui, ó. Eu comprei por R$ 6, ó, veio essa mini pinça e veio esse negócio assim de ventosa e, cara, isso ajudou muito a colocar e a tirar as lentes.